E no vídeo de hoje temos aqui uma reação para estar mostrando para vocês e gostaria que vocês ficassem até o final desse vídeo para você poder participar dessa trollagem que a Vanessa fez com o Charles. Mas no final dessa trollagem, a Vanessa acabou se dando mal. E observando essa trollagem, a Vanessa mostrou aí para o público como é a vida do Charles e da Vanessa fora das câmeras. E todos nós sabemos que essas pessoas que vivem de trollagem, eles mostram o que eles na vida real, certo, pessoal? Talvez você não vai concordar com o que eu tô falando, mas 80% dessas pessoas que fazem trollagem, eles estão agindo em cima de algo que eles vivem, certo? Mas antes que nós comece a reagir esse vídeo, gostaria de estar aqui agradecendo a todos vocês que sempre estão aqui participando e também deixando as suas opiniões. Então vamos conferir esse vídeo da Vanessa e logo em seguida colocamos aqui alguns assuntos para você deixar a sua opinião, o que você pensa sobre tudo isso. O que foi isso no teu pescoço? Poxa, tá doido, menino? O que foi isso no teu pescoço? Tu tava onde? Tu saiu daqui falando que Sai, tu tava doido, você demorou desse tanto. Sai, maluca. Aí foi chefão dele, eu tô vendo. Ô Charles, Tá vendo o quê? O Tira que a mão, que foi tira a mão, não isso? tô fazendo nada. Poxa, tá doida? tu não tá fazendo nada. E por que Tô que teu doida. pescoço tá cheio de batom? Como é? Por que que teu pescoço tá cheio de batom? Você quer ser... Me diz logo, tu bateu na minha porta, foi mole. Tu não disse que era pra almoçar? Homem, tu se conforma logo, porque aí é torão mesmo. Aí é pra botar pra torar, moço. Oxi, Tá certo. eu tô certo o quê, maluco? Hã? O que vocês estão dizendo? Ah, não, cara, ela não tá dizendo não sei o que, batom, e batom é pra quem? Pra que batom? Chefão é chefão. Tu vai deixar? Tu tava fazendo o quê, bicho? Aqui até aqui em São Miguel. Eu fui comprar uma carretinha pra levar pra fazenda pra trabalhar. É lá que eu fui. E é? É. Aí lá na carretinha, tu foi pegar na carretinha e melou teu pescoço de batom. Que batom, menina? Tu que melou meu pescoço. Se ninguém que não tá melado de batom não, ó. Isso aqui é o quê, por acaso? Ah, não, isso aí foi um cheiro que ela deu. Oxe, O cheiro que tá- deu? Que a nega deu, e tá tudo tá certo. Eu também faço desse mesmo jeito. Ó. Aí tu ainda vai ficar... Eita, Natal! Pô, não fico é pá. É, né? Ponto, ó. Tu sabe o que é que acontece? Boi usa ponta de enxerido que é, mas ponta é pra vocês mesmo. Você é um de gambá e você, Charles, isso não vai ficar assim não, viu? Fica assim o quê? Isso não vai ficar desse jeito Essa não. menina ela tem problema. Ela Eu tem tenho problema por quê? Tu Bora, sai bora, o daqui... almoço tá pronto, o almoço tá pronto. Não tem porra de almoço mais pra você também não. Não vai comer mais não. Tu sai daqui pegando e falando que vai comprar uma porra de uma carretinha. Demora que sua porra e chega aqui com o pescoço cheio de batom. E aí tu tá dizendo que eu tenho problema. Eu vou falar uma coisa pra você, viu? É por isso que a gente tem que fazer, galera. Vocês aí, ó, homem, vocês. Não dei conselho pra ninguém fazer não, que ninguém é igual você não. Porque quando a gente, ó, não fazendo nada, daí leva a culpa. Então é melhor logo eu fazer logo pra eu levar a culpa de uma coisa que tá acontecendo de verdade. Bom, é isso aí mesmo. Ruim era se tu viesse pelado de graxa ou de óleo queimado que tu não é mercado. de batom. Batom, mas até eu já tô me montando. Quando você come junto mesmo? Pessoal, vamos colocar aqui a parte em que a Vanessa se estrepa nessa trollagem. Por que tu não admite logo? Chefão é chefão. Eu tava com mulher. Tava não. Pera aí, eu vou perguntar de novo. Eu estava com mulher agora. Tu quer dizer pra mim que tu não tava? Galera, se alguém tiver aí e quiser se habilitar, tá? Você não diga isso não, que já é cheio de... Eu vou matar você. Eu estou aqui em São Miguel do Araguaia, Goiás. Então, se alguém tiver pelo menos um interessezinho aí, pelo menos uma diversão, uma brincadeira, me procura, manda mensagem lá no Instagram, tá? Que é pra eu pagar pelo que eu fiz e não pagar sem dever, porque quando a gente paga sem dever é problema. Tu acha Chefão é bonito, tá? chefão, muito bem. Aí uma pergunta. Você tá no seu ponto. Tu acha bonito tu tá falando isso, né? É lindo. Tu se sente mais homem? Não, é porque na verdade assim, né? Eu digo? Diga, Eu digo? diga.
É porque assim, eu tô em São Miguel do Araguaia e eu tô num território que eu não tenho muito conhecimento, não tenho conhecimento de nada. Se eu tivesse também Serra não, Talhada, também né? não. Aí, Leinha, né? Ei, Você tá querendo dizer o quê? Você já entrou nesse assunto de novo? Eu não aguento mais! Rapaz, esse negócio de conta, isso não existe não. Isso é coisa que coloca em tua cabeça. Mano. É que se eu tivesse em Serra Talhada... Eu vou... Ei! Isso é coisa que coloca em tua cabeça. Leinha! Beijo pra você, Leinha! Eu vou pagar você, ó. Saia, vá. Vai, Charles, saia! Eu não faço mais trollagem com você, não, porque você não sabe brincar, não. Você é muito idiota! Saia, vá! Vai, se conforme. Sai! Que E porra é você, porra. sai daqui! Saia! Eu não faço mais porra de trollagem nem nada com você, não, que você gosta muito de pegar pesado. Oxi, então... Porra. Eu já entendi. Então isso aqui, assuma foi você que botou aqui. Porque eu sei que eu não tava fazendo nada, eu sei. Você, com seus parceiros em pé, que gosta de tirar onda da minha cara, todo mundo aí me chamando de corno em todo canto. Agora pensa no apelido bonito que eu fiquei, né, por causa de tu. Oxi, Por corno. causa de tu e das tuas palhaçadas. Porque é o que mais tem no mundo. Se botar chocalho de fora, ninguém dorme, não. E se Como é, botar, querido? e se botar aqui É o que dentro, mais tem no mundo. Se botar chocalho de fora, ninguém dorme. Então, tu caiu pra todo. É bom que tu arruma namorado, tu leva muito é gaia, chifre, E ó, eu? desse tamanho assim, ó. E Bom, eu tenho nada com isso. E eu tenho nada com isso, tá? Isso aí é problema. Agora, ruim você sabe o que é? A pessoa se incomodar. não existe não. Isso é coisa que ele bota em tua cabeça. você também, viu? Poxa, eu que vou me incomodar, chifre. Ah, ô, tu é maluca, chifre, né? Beijo, Leinha, pra Isso você, aí é- beijo. Você tá querendo saber o quê? Inteligência. É uma aspiração. É um saído de ar. Quando chegar em Serra Talhada, escuta uma coisa. Já sei, nós vamos fazer um vídeo na chácara com a turma, todo mundo, né? Você agora se entregou, você falou que se fosse em Serra Talhada, né? Quer dizer que as saidinhas que tu sai pra trabalhar, que tu vai no escritório, é porque tu tem outra neguinha lá em Serra, né? Eu sempre desconfiava, por isso quando você chega em casa, você sabe o que eu faço, E né? por que você tá babando? No dia que eu ver, eu vou arrumar minha irmã, eu vou embora de vez, você De vai... novo? Aí você vai endoidar. Arruma, desarruma. Arruma de noite, desarruma bem cedo. De noite, arruma de novo, então vai. Faça mais aqui no computador, não aguenta. Já é profissão, já é profissão. Sabe o que vai acontecer? Vai acabar com a festa. Vai, abre o portão, aí sai o feito idiota. Abre o portão, aí chego lá. Liga de novo. Volta, vai abrir o portão e vai pôr a cara da boca. Olha. Agora eu tô lascada mesmo, viu, Charles? É 3 contra 1, é? Se assuma com o seu ramo de corno. Vai. 3 pontos não, mas corno é corno mesmo. Ei, vamos almoçar e vamos deixar de papo. Tem nada não, deixa. Eu vou aprontar uma com você pesado, você vai ver. Pra mim? Pra você mesmo, que eu Pra vou fazer. mim? É, e não vou dar nem aí, ó. Pra mim? Ó, ó. Pra mim? Pra você. Já sei, você vai aprontar uma lá na chácara quando nós voltar com a turma, né, Leinha? Eita, por favor, tá, ei, vai rasgar, ei, pare, vai rasgar, pare, Você pare, tá pare, pensando vai que só rasgar. porque você é grande também, né? É? Saia de perto de mim, me solte! Olha, você quando pode cuidar pra não segurar na Ei, agora eu quero morrer. Leinha, beijo, negona, nós. Tu agora quer morrer. Vai se arrombar! Também não quero mais saber de porra nada agora, volta e presta! Espinha a cabeça. Espinha a cabeça. Bom, pessoal, então vocês observaram aí essa cena e vocês viram que ela foi fazer aí essa trollagem com o Charles e acabou se estrepando. Como eu falei no início, toda trollagem que esse povo faz na internet, 80, 90% é o que eles vivem, certo? A própria Vanessa falou que ela arruma e desarruma as coisas dela. E também observando sobre essa cena, que já aconteceu também em outros vídeos, sobre aquela moça que se chama Leia, que o Charles acabou comentando aqui. E essa moça, pelo que eu vi no outro vídeo que nós postamos aqui no canal, ela é amiga da Vanessa. Então vocês percebem como que a Vanessa fica quando o Charles cita o nome dessa moça.
Não vamos confirmar que o Charles poderia ter uma queda por essa moça que seria amiga da Vanessa. Mas eu acredito, pessoal, que quando você que é casado ou casada e tem um amigo que o seu companheiro está de olho nela, então se afaste desse amigo, porque às vezes você está levando o diabo para dentro da sua casa, certo? E como todos nós sabemos que uma pessoa que tem costume de trair, ele faz isso de todo jeito, certo? Mas sobre o que o pessoal estão chamando ela de chifruda, foi ela e o Charles quem iniciou tudo isso. Se eles não mostrassem essa parte que eles vivem na vida pessoal, ninguém ia saber disso, certo, pessoal? E observamos também ali que a Vanessa, talvez fora das câmeras, aquela agressão que ela faz com o Charles, aquilo ali pode acontecer na vida real, porque ninguém está lá para conferir quando eles estão brigando, certo, pessoal? Lógico que todo casal briga, mas você gravar a sua vida particular e colocar na internet é o que o povo gosta, certo? E ainda ali o Tiringa e o Tonho tacando lenha na fogueira. E ali você observou que ela saiu com a caminhonete em alta velocidade. Naquele momento que ela saiu, poderia estar passando um carro ali também. E a merda estava feita por causa de brincadeiras idiota. E na minha opinião, esses vídeos que a Vanessa grava para tentar tirar algo do Charles com essas trollagens besta, ela no final ela acaba se estrepando. Por quê? O Charles, o Tiringa e o Tonho, os caras gostam de brincadeira, certo? E olhando assim, pessoal, não que nós estamos aqui protegendo o Charles, mas pelo que nós vê, eu acho que o Charles ele não vive traindo ela, pessoal. Isso é que nós vê pro lado de fora, mas é aquilo. Nós temos aí 50% de certeza e 50% de desconfiança, certo? Porque eu acho que o Charles não tem jeito de estar traindo, certo, pessoal? Mas também não é de se confiar, certo, pessoal? Porque se a Vanessa, ela tem aí uma desconfiança do Charles, porque alguma coisinha ele tem feito por aí, certo? Mas agora, o que ela precisa é parar de estar fazendo essas trollagens, porque isso pode acontecer uma merda, certo, pessoal? Lógico que se acontecer alguma coisa errada, eles não vão postar no canal. Então, sobre o que ela fez ali, fazendo essas pequenas agressões com o Charles, aquilo ali mostra quem ela é realmente, que ela tem aí um grande ciúme do Charles, principalmente com aquela moça que se chama Leia. Então, pessoal, sobre esse vídeo da Vanessa, eu gostaria que vocês colocassem as suas opiniões para nós ver o que vocês pensam, porque todos nós sabemos que muitas pessoas que acompanham o canal do Charles, da Vanessa e entre outros, acreditam em tudo que eles fazem nas gravações, certo, pessoal? Mas, como nós comentamos, quando uma pessoa grava um vídeo tentando fazer algo para ver se pega o seu companheiro, alguma coisinha essa pessoa está desconfiada, certo, pessoal? É igual eu falei, gravar a sua vida particular, o que você vive dia a dia e mostrar para os outros na internet, com certeza as pessoas vão colocar apelido em você e dependendo aí da situação, você vira até um meme para motivo de zombaria na internet. Então, coloque aqui abaixo o que você pensa, eu vou estar lendo e deixando aí também um coração de agradecimento. Então nós vamos estar chegando ao final de mais um vídeo. Fique com Deus e até o próximo.